Eu acabei de abrir o meu daily bonus e ganhei 65 bonus points de graça. Eu preciso depositar 130 dólares. Eu vou, velho. É claro que eu vou. Obter. Não dá, eu tenho que depositar 130. Vamos, vamos. Obviamente, vou depositar usando o cupom SOLO, né? Que dá 40% de bônus. E vamos depositar esses 130 dólares. Depositado, clã. Na verdade, 200 dólares. Usando o cupom Saulo, virou 280, porque o cupom Saulo dá 40% de bônus. E além disso, você usando o cupom Saulo, ainda participa de sorteios mensais, né? Padrão. O sorteio mensal do mês de agosto é de uma Karambit Doppler. Vale bastante a pena. É só usar o cupom Saulo. E vamos pegar esse daily bônus de 65 bônus points. Já vamos começar abrindo ela, velho. A do CodeZera. Bora. Fé no Code, velho. Não é possível. Eu só depositei por causa dos 65. Não é possível que o Code não vai me dar nada de bom. Aí, Code. Tá bom, uma casinha. Aí, ó. O Code deu uma K de presente pra mim. E, mano, vamos abrir aqui duas caixas sal. Duas caixinhas sal. Fé em Deus. Ok. Ok. Mais duas caixinhas sal. Se a gente ficar abrindo duas e vier uma boa, show. É. Saiu a bala com duas merda, né? Aí é a bala federal. A bala federal que chama. Mais duas. Ai, meu Deus do céu. Tem coisa boa, pelo amor de Deus. Ó, USPzinho. Ok, ok. USPzinho. Show. Por que não tá usando a extensão? Eu tô usando a extensão sim, man. Só que no Opera, a extensão dá uma bugada. Não sei por que também. Me pergunto por quê. Dá uma bugada e não aparece aqui. Ah, velho. Mano, vou abrir 5 de uma vez. Caguei. 5 de uma vez. Vem uma skin boa, pelo menos. Uma. Ok. Ok, se passasse seria melhor, né? Mas, ok. Mais uma. Ai, thank you. Block Water Elemental, é. Mano, a gente depositou 200 e temos 217. Tamo no profit. Depositamos 200 e tamo com 217. 280 foi por causa dos 40% de bônus. Foi usando o cupom Saulo. Então vamos lá, mano. A gente tem tudo isso aqui. Deixa eu fazer um negocinho. Eu vou selecionar algumas pra vender. Eu vou vender tudo que é menos de 10 dólares, ó. Menos de 10 dólares, menos de 10 dólares. Mano, esses 46 eu vou abrir algumas caixas do Felipeira. Duas do Felipeira aí. Fé que vai vir uma skinzinha como? Vai vir uma Akavulkan. Seria top, né, velho? Ai, podia passar, né? Nunca que passa. Porra, Felipeira, me taxou. Pum! É isso, carai! 124 dólares! Estamos com 300. Depositamos 200, estamos com 300. Show, velho! Show! Um profit aí de 50% do que a gente depositou. Safe pra carai. Vamos solicitar essa Alp. A Alp não tá disponível, mas a gente consegue pegar qualquer uma dessas skins, velho. Qualquer uma dessas skins. Eu não sei o que eu pego, velho. Mano, eu acho que eu vou pegar essa Gucci Gamma Dop. É, Gamma Dop não, é Marble Fade, velho. Ou eu pego a Case Hardened. É, vamos pegar a Case Hardened. Eu sou o maníaco da Case Hardened, né, velho? E, mano, ainda tem 170 e poucos dólares. Mas eu vou pegar tudo, velho. Eu vou pegar tudo pra mim. Depois eu vejo o que eu faço com essas skins. Eu sorteio pra galera. O bagulho é louco, tá ligado? Será que a AK que o Cold deu pra gente vira uma faca? Será? Vamos ver. Empurra! Ah, não perder uma AK do Cold, velho. Vamos pegar essa AK aqui também. Vamos pegar essa M4. Mano, se a gente parar bem pra pensar, na última caixa veio a faca, né? Porque a Alp em si não deu pra pegar ela. Só que deu pra pegar a faca. Então, tipo, na última caixa veio a faca. Aquela M4 ali vira uma luva. Essa M4 vira uma luva? Será? Uma Case Hardened ainda? Será? 16%, velho? Aí eu fui, velho. M.A. Cal. Vou tentar fazer essa Eagle virar a luva. 11%, nunca que vem. Caralho, paramos. É porque a gente já solicitou tudo. Inclusive, tudo já chegou praticamente. Vamos ver aqui, ó. 9 novas notificações de troca. A USPzinha. A USPzinha top. Chegou a faca, velho. Ah, eu quero ver essa faca. Fé. Senhor da Glória. Senhor da Glória. Que é isso? Não é Gold Gem, clã. Gold é isso aqui, ó. Isso aqui é latão de gem mesmo. Latão de gem. Velho, na última caixa veio a faca e eu vou fazer loucura com a faca. A única coisa de bonito que tem nessa faca é isso aqui, ó. Que tá Blue Gem.
Eu posso falar que isso aqui é Blue Jam da faca, ó. Tá full blue essa parte aqui, ó. Isso aqui é Blue Jam. A única coisa é Blue Jam da faca. A USP eu vou pegar. E eu vou fazer o seguinte, eu vou sortear todas essas skins aqui nos comentários desse vídeo, foda-se. Pra você participar do sorteio de todas essas skins aqui, velho, só skin top. É só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar alguma coisa e deixar o seu arroba do Instagram do lado. Você tem que me seguir no Instagram também, né, pra... Porra, eu não vou mandar skin pra quem não me segue no Insta, então já me segue lá no Insta também. Inclusive tá rolando um sorteio top lá no Insta também, galera, dessa faca aqui, ó. Tá rolando um sorteio top dessa faca lá no Insta. Se você quiser conferir, é só entrar no meu Instagram, instagram.com/saulo ou arroba saulo lá, S-A-U-L-L-O. Tá rolando sorteio dessa faca. Eu acho que eu aceitei tudo menos a faca, exato. Mano, a gente tem 7 bonus points ali ainda. Ryan Case, uma Ryan Case, 11 dólares. Vira a luvinha, vira. Fé em Deus. Ah, velho, eu tô com muito azar no upgrade hoje, né? E, mano, eu vou fazer doideira com essa faca de 122 dólares. Vou fazer doideira com ela. É, na última caixa que a gente abriu, veio essa faca. Veio uma AWP que a gente transformou nessa faca. Então, sim, na última caixa a gente ganhou uma faca. E vamos fazer doideira com essa faca. Será que vai dar bom? Falta 2 minutos pra ela voltar. Vamos esperar esses 2 minutinhos. Mas, mano, de qualquer forma, eu podia ter saído com 300 dólares. Depositando 200, eu fiz 300. Só que agora a gente quer meter o louco. Aí vocês sabem, né? Quando começa a meter o louco, começa a poder dar merda. Começa a poder dar merda. Entendeu? Deixa eu só fazer um teste. Eu vou ficar muito triste se der bom. Mas eu vou ficar, tipo, absurdamente triste se der bom. Vamos fazer um upgrade pra uma coisa aleatória. Deu ruim, ok. Mas eu quero ver isso aqui. Teria dado merda. Tirei a zica. Tirei a zica. Ó, teria vindo. É agora, clã. É agora. É agora. Ai, fé em Deus. A de 300 ou a de 302? 300 redondinho, mais safe. Então vamos. Vamos na de 300. Foda-se, é a mesma faca. Ai. Meu Deus, foi. Eu acho que foi F. Ah, por que, Deus? Nossa, foi lá no 1 milhão, velho. É isso, clã. Eu podia ter tirado simplesmente 300 dólares. Mas eu tirei 200, mais ou menos. Tá tudo aqui no meu inventário. Essa, essa, essa e essa. Mano, eu vou sortear todas essas skins, ó. Essa USP de 100 reais. Essa AK de 300 reais. Essa USP de 200 reais. E essa AK de 130 reais. Nos comentários desse vídeo. Então já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta alguma coisa legal e o seu arroba do Instagram. Daqui uma semana, pedir dia 4 de setembro, eu vou fazer o sorteio dessas skins. É isso, meus lindos. Eu indo nessa. Um beijão do solo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens!